Bom dia. Olha, bom. Graças a Deus. Você viu que hoje estou protegida, estou com uma pimenta pendurada no pescoço. Olha aí, nossa, que tá, aqui não está dando por causa da luz. Agora posso perguntar o porquê dessa proteção? Essa proteção é para tirar quebrante, porque eu estou muito linda, então eu não vou ficar com quebrante. Porque eu estou muito linda. Então eu coloquei essa pimenta para combinar com a roupa e dar muita sorte, porque pimenta é bom para dar sorte, né? Você não tem mais uma aí para mim, não? Tem. Eu quero experimentar, botar em mim também. Você viu ela? Pimenta. Pimenta, pendurada no pescoço. Não, ótimo ter esse fio aqui, ó. É o que é, o arame? Mas é a pimenta de verdade? É pimenta de verdade. Uau. É dedo de moça ainda. Eu quero pra que uma, que é viu? Pimenta? Pra espantar alguma coisa? Pimenta é bom pra tirar olho grosso, quebrante, tudo. Tudo. É que ela se arrumou muito hoje. Eu já me arrumei, então como eu tô linda, né? Daí... Ela não quer ninguém derrubando ela. Eu vou andar com pimenta todo dia, não, então, também. Não, mas eu sou maravilhosa. Olha, a pimenta... minha casa está protegida. Ah, olha só. Pimenta, ruda, espada de Ogum. Você chama de espada de Ogum? É, é. Ah, aqui a gente chama de espada de São Jorge. É. Mas é a mesma, né? É a mesma, ah, vamos pôr lá em casa. Eu devia colocar uma foto no YouTube do Chico. É, isso. Pra espantar os vivejosos. É isso. Oi, querido. Oi. Tudo bem com você, Adriana? Tudo, graças a Deus. Já vi seu doce ali, que tá lindo. Você viu como é que ficou duro, é? Sim. Vamos entrar, então. Vai lá, o que é hoje, Alexandrina? Hoje vai ser lasanha. Lasanha. É, lasanha. Aprendeu com uma patroa aqui em São Paulo, foi, não? Foi. Isso na Bahia não tinha, não. Não, não tinha lasanha na Bahia, não. Na Bahia só tem sisal. Sisal? Não tem lasanha. Não, eu ia falar que na Bahia tem escondidinho, tem... que é, não, que é mais na parecido Bahia, com lasanha, né? Mas deve ter umas lasanhas com camarão, com os peixes. Agora tem, mas antigamente não tinha, não. Agora tem. Não, agora tem. Agora tem. O mundo tá globalizado. Nossa, mãe do céu. A Bahia tem. Tá deixando de ser agora Bahia. Agora tem até internet. Quando eu morava lá, não tinha nada disso. Nem celular. Tem não até tinha. Internet. Tem até internet. O asfalto chegou lá há muito pouco tempo, né? Antigamente era trilho e jegue, pra você andar. Valdomiro, menos. Você não viaja, Valdomiro. Vamos lá tirar a cebola? Nós vamos passear lá fora, na sua horta? Vamos lá. Vamos lá. Valdomiro tá viajando. Tá querendo fazer da minha Bahia. Pois é. Olha, tem coentro. Tem coentro. Olha, nós vamos fazer lasanha com coentro? Com coentro. Então essa lasanha é baiana, essa, viu? Essa lasanha é da Bahia, direto da Bahia. Essa lasanha vai ser baiana. Então, você vai pegar a cebolinha também, não? Cebolinha também. Salsinha, não? Não, salsinha não tem aqui. Uhum. A salsinha tem, mas tá miudinha a salsinha. Entendeu? Mas se a pessoa não tem coentro, pode fazer com salsinha? Pode fazer com salsinha, pode. Quem não gosta de coentro, né? É, pode ter salsinha. Ô, Alexandrina, eu gostei que você colheu o coentro com raiz. Aham. Quer dizer que você vai usar a raiz, eu né? Eu vou fazer tudo assim, ó. Só parabéns. Pra essa daqui eu vou fazer. Você, os torozinhos aqui. Graças à Rede Globo, né? Pois é. Eu meto pau na Rede Globo, mas pra alguma coisa séria, viu? Olha, que feio metendo pau na Rede Globo. Ah. É minha concorrente. Vamos falar bem do concorrente. Não, né? É? É verdade. Deixa eu levar essa panela aqui. Ô, Alexandrina, mas antes de você começar, limpa tudo aí, depois você vem aqui, vai. Pera aí, aqui. Aqui em casa tem muita, tá tendo muita comida, credo. É? A vida tá doce. É, muito. Deve ser isso.
Então vamos, Fico. Mas eu quero primeiro que você vai me contar faz um resumão da receita. Então, a lasanha eu aprendi a fazer aqui com a patroa minha. Sim, já era com essas lasanhas prontas? Já assim, era assim, com a lasanha pronta. Dessas assim de marca, já, né? Já veio aquele pedaço de macarrão pronto, seco. Assim. Isso. Mas tem gente que põe ela assim. Monta ela assim, direto. Mas não é bom, porque acostuma que cozinha uma parte e não cozinha a outra. Ah, quando faz assim. Quando faz assim. É melhor você passar na água quente. Tá. Primeiro, pra depois você... Abre um pacote aí pra mostrar pra nós como que ela é, essa lasanha. Porque eu acho que tem muita gente que nunca viu essa lasanha. Essa daqui, eu nunca vi essa daqui. Ela parece um macarrão, né? É, ela parece um macarrão. Tá. Ela é muito fina. Só por... Olha. Eu vou pôr essa água aqui. Ah, já pra ir cozinhando o seu negócio. Pra ela ferventar. Pra... Que na verdade não precisaria, né? Porque você vai. É o jeito que é, né? É. Que eu vou pôr água aqui pra esquentando e vou colocar o tempero da carne. Ah, é, tem a carne, né? Tem a carne, é. Então, você vai fazer dois tipos de lasanha. É. Uma com queijo e presunto e a outra com molho branco e carne moída. É. Ah, a com molho branco é com carne moída? É, com carne moída, é. Ah. É. Ela vai ficar vermelha e o molho branco em cima. Tá, então tá bom. Bom, os outros ingredientes, o que que é? Olha quem chegou toda bonita aí, Adriana. Olha só, que temos visita. Nossa, mas como você tá emagrecendo. Deixa eu lá, então. Você tá mais bonita ainda, com o rosto feliz. Tá linda. Obrigada. Você gostou? Gostei. Ah, ela tá usando. Ela tá linda. Ela tá usando. Tô fazendo academia. Eu amo você de cabelo solto. Tô fazendo academia. Eu fiquei sabendo. Tô muito feliz. Filma eu, amor. Você tá linda. Pera aí que eu tô cabelo. Não, vai que ela vai dar. Ela vai filmar nós. Ai, você tá muito linda com esse cabelo maravilhoso. Oh, querida. Tô suada. Tá nada, tá cheirosa. Tá ótimo esse abraço aqui. Tava precisando de um abraço assim hoje. É? Obrigado. Eu vi você sendo rezado. Você viu? Eu vi. Eu vi você sendo benzido. É, ó, tô novinho. Você falou limpo. Que você sentiu uma paz. É, mas foi muito bom, senti bem. Mas a mãe dessa. Mas ó, sua carinha tá boa, viu? Tá linda, tá com esse cabelo maravilhoso, solto. Ai, como fica linda. E essa roupa linda, onde você arrumou? Vem direto de São Chico pra ela, especialmente então, pra ela. Legal, legal. Sua esposa querida que me deu. Ai, ficou lindo, casal. Nós dois, nós escolhemos junto. Então, o casal, vocês. Nós escolhemos junto, nosso gosto bateu. Falei, ah, então vai essa. Então, nós dois, linda. Você tá muito bonita. Deixa ele lá filmar sua mãe. Oi, mãe. Oi. É, vem dar todo dia pra mãe, né? Oi, eu tava tentando falar mãe, não vou dar mais. Isso, dá um dia. E essa pimenta? É a primeira coisa que ela viu é a pimenta. Essa pimenta é pra tirar o grosso tudo do bião. É pra gente enfeitar. É de verdade essa pimenta aqui. Ok, bom, então a primeira coisa é temperar a carne. É, temperar a carne. Cebola. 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 Não é cebola? É cebola. Oh, meu Deus, aprendi errado. Não tá bonito, mas isso aqui é de verdade mesmo. É de verdade mesmo. Eu também perguntei se era de verdade. É de verdade mesmo essa pimenta aqui. Fazendo colar também. É de verdade. É de verdade mesmo. É que hoje tava ensinando a fazer uns brincos na... No Edu Guedes. Ah. E eu acho que tô toda doída, Deus. E aí você... Eu aprendi. Daí eu me veio a ideia de pôr a pimenta. Vamos apimentar o visual. Você não comprou tomate, né? Não, você falou que era só molho. É, mas tinha que pôr uns pedacinhos de tomate. Ah, mas você tem na geladeira, eu vi. Eu não tenho. Eu tenho tomate. Tem, eu vi. Ah, tenho. Ah, Alexandrina. Eu vi. Ainda, ó, se você não tivesse aberto a geladeira, eu não ia ver. Tem, olha. Eita, e tem mais um. Não é só esse. Eu tô broca. Sabe que eu tô ficando bem broca, Chico? Eu tô esquecendo das coisas. Ah, entendi. Sobrou. Você falou que é broca. Muita coisa. É muita coisa. Mas... É. Alexandrina, você precisa saber administrar o sucesso. Eu não, vou administrar as panelas. O sucesso que você administra. Sucesso que se administra sozinha. Você que... Não, você administra o sucesso. Eu? Ai, eu também não sou bom pra isso, filha. Ai. Ai, ai. Eu vou administrar a câmera aqui. Esse sim.
Pois é, gente. Você já ligou o fogo? Ah, você já botou gordura na panela ou não? Não. Só deixou ela esquentando ali, né? Ela tá com frio, coitada. Aí eu liguei o fogo errado, Chico. Ainda bem que eu fui olhar, hein, Alexandrina? Você tá precisando de um assistente. É, eu liguei o fogo errado, não era pra ser isso, era pra ser o estrago. Realmente, a broquice está pegando. Tá, tô falando? Ah, é muita coisa, menino. Muita coisa acontecendo. Muita coisa. Alexandrina, esse negócio da gente ficar convidando as pessoas pra vir aqui, será que não vai deixar você doida, não? Eu não, deixa não. Não? Deixa eu feliz, inclusive. Essa casinha assim, sabe? Cheia de gente vindo comer aqui. Te dá abraço, te fala palavra legal. Diz que gosta da gente, que a gente é maravilhoso. Sabe, assim? Tá bom. E tem uns que metem a língua na gente. Tem. Tem outros. Mas eu nem vejo eu isso. Nem, eu passo reto. Eu também. Quero nem saber. Isso é tempero da carne. É da carne, é. Cebolinha. Cebolinha. Cebola, cebolinha. Cebola, cebolinha. O que mais vai nessa carne, Alexandrina? Coentro, cebolinha, tomate. Ah, vai tomate? Vai tomate. Ah, o tomate é pra temperar a carne. O tomate é pra temperar a carne. Entendi. Então, a única coisa que tem que fazer nessa história aí é temperar a carne. Temperar a carne e depois montar, né? E depois montar. Se você não fosse ferventar a massa da lasanha, era só montar e colocar no forno. E colocar no forno, mas é que eu... É. Eu tenho umas dúvidas ainda. Quanto tempo que deixa no forno, Alexandre? Só até amolecer o queijo, quando põe ela pré-cozida, assim, que eu já dou uma cozida nela. Uhum. E... Ah, tá, porque você dá pré-cozida. É. Aqui eu já vou pôr aqui, ó. Já então, você vai misturando o coentro com a cerveja. É. Só pra carne isso, né? Só pra carne, é. A galera, a faquinha ficou boa. Que a Valdomira amolou ela? Não, eu que amolo. Ah, é outra coisa, né? Trabalhar com faca que corta. É. Eu vou na casa dos outros, tem cada faca cega. Eu falo, ai meu Deus. As minhas não, as minhas mesmo já molam. Eu penso assim, como é que consegue trabalhar então, com um negócio desse? Então, com um negócio desse, não. A faca aqui tinha um amolador de faca. Que o seu Pedro amolava as facas aqui. Arrancava até pelo. Ai, ai, só não vou... Olha, primeiro eu vou dar uma secada na carne, viu? Secada? Só pra ela ficar soltinha. Ah, sal com alho. Sal com alho. E a gordura vai ser... Não vai ter gordura de porco na lasanha, não. Vai botar o quê? Eu vou pôr... Olha, um pouco de óleo. Não, a lasanha com gordura de porco não combina. Não combina? Não combina, porque a gordura de porco, ela vai coalhar e a lasanha não fica boa com gordura de porco. Tá bom. Entendeu? Eu acredito em você, Alexandrina. E eu tô bonzinho hoje. Ah. Hoje e sempre, fique bonzinho. Hoje e sempre, fique bonzinho, fica. O que, que é isso aí? Tempero baiano. Tempero baiano. É. Já ligou a panela já, né? Já, agora eu já liguei. Ó, um pouco de óleo. Ah, não tô olhando, Alexandrina. Eu virei a cara pro outro lado, não, tá? Fica. Tu não tá olhando não, Chico? Não. Você podia botar manteiga aí. A manteiga ficava boa, não dava? Não, agora, aqui não. Manteiga só é com uma coisa só. Que essa história de secar a carne aqui? Pra ela não ficar grudada quando for na lasanha embolada. Fica assim, cheia de bolo a carne. Você entendeu? O que você tá botando aí? Colorante. Não avisa ela. É. Agora aqui, ó. Antes de pôr o tempero, você seca ela assim, pra ela ficar soltinha. Ah, o tempero que você fala é o tomate. É, fala... é. Ah, você refoga ela sem tomate sem e cerveja. Nada, é. Entendi o que é secar a carne agora. Entendeu, filho? Vai jogar água aí, não? Não, agora não. Aqui é pra quando tiver todos os temperos, põe um pouco de água pra fazer o molho. Ah, o molho vai sair daí. É. Bom, e aí você vai jogar os tomates aí dentro também? Aqueles molho aqui pronto? Dentro. Vai, né? É, vou. Mas depois que soltar a carne. Ali, ó, tá vendo? Tá soltando a carne, ó. Tá vendo? Tá soltando? Tá, ó. Tá começando. Olha aí, ó. Se você já põe
seguinte, a gente que vai fazer carne moída, é. E aqui põe água, assim. Ah, não. Então a carne vai cozinhar, vai ficar assim, ó, toda cheia de bolinho, grudenta. Tá, primeiro precisa dar uma secada, então. É isso que você... E com a banha de porco também fica grudenta. Ah, é? É, não por fica... Isso que você não, não por é... isso que eu não ponho banha de porco em carne moída, porque ela fica grudenta. Não é só pra me contrariar. Não, você não. Tá... Entendi. Você entendeu? Tá, tá perdoada, Alexandrina. Enquanto vai secando aqui, eu vou lá embaixo buscar as travessas, viu? Ah, pra botar a lasanha? É. Ah, é aquelas de vidro, né, de pirex? É. E não, porque eu fiz sabão ontem. Fez sabão? E eu achei que não ia dar certo, porque o óleo tinha muita água. Mas deu? A mulher que me deu óleo. Mas você não secou a água que tinha? Não, eu despejei tudo de vez. Daí eu despejei de vez, depois foi que eu vi que no óleo tinha água. Ah, você deu tarde. Mas aí eu fiquei, digamos, pronto. Joguei meu produto fora. Mas deu certo? Deu certo. Ah, eu quero sabão, você não gosta daquele sabão? É, eu vou dar. Eu quero um pouquinho. Aham, eu vou dar, porque a Diana também disse que quer. Ah, ela quer? Ah, agora ela quer. Ah. É. Secou? Tá secando. Ela cria uma aguinha primeiro da carne. E você precisa acabar com essa água? E precisa acabar com essa água pra ela poder soltar. Aham. Entendeu? Porque aqui ela já tá grudenta. Alexandre, você percebeu que você tá explicando melhor as receitas agora? Ah, é? É. Você não percebeu? Beleza. É, você tá ficando uma ótima professora. Oh, eu não tô tendo mais que perguntar tanto. Que beleza. Aí, tá vendo que ela tá com você tá cara, é. Né? E ela fica uns gruminhos pequenininhos só, pequenininho, né? Só. Mas se você já põe a água, ela vai ficar... Opa! Outro dia eu fui na casa de uma mulher, a mulher pôs a carne assim, moída no fogo, e lá já vem com a água toda por dentro. E aí, você ficou quieta ou você falou alguma coisa? Eu disse assim, não, mas você já colocou, vai ficar ruim a carne, é mais a língua. Você vai na casa dos outros e vai dar palpite, hein? Então vou dar palpite. Parece assim, o Chico Abelha. É assim, nossa, mas eu não sabia. Eu disse assim, pois a mulher não se põe assim não, porque fica muito ruim. Eu me benzi. E aí, você almoçou lá na casa da mulher, não? E, igual outro. Que a gente foi comer lá, aí eu falando mal. Daí a mulher tacou, ela não pôs tempero nenhum na comida. Não. Ela tacou-lhe sazon. Sazon? Sazon. Ai! Aí eu fui comer, eu disse assim, gente, como que se mora num pedaço de terra e não tem um cheiro verde plantado e só sazon na comida? Eu comi porque eu tava com fome. Ai, meu Deus do céu, Chico. Aqui agora, ó. Tá vendo que ela tá soltinha? Tô vendo. Aí, ó. Se você põe a água, aí não vai dar certo. Ela ficou bonita. E se você põe a gordura de porco, ela vai ficar aquela carne grudenta. Grudenta, né? É, não fica bom com carne moída. A não ser que você não vá montar outro jeito. Aham. Uhum. Ponha só a banha de porco e já vai comer logo. Isso aí vai ficar bom, hein? Nossa, se vai. Já tô sentindo que vai ficar bom. Se vai, Chico. Agora eu vou experimentar o sal. Ela tá bonita a carne, ó. Tá, ela ficou bonita. É. Tem que reconhecer, Alexandrina. Ai. Ai, meu Deus. Fiquei emocionado com o puxa-sal. Não, eu só tô reconhecendo que ficou bom. Agora? Agora. O cheiro tá maravilhoso, deixa eu olhar. Ai, olha, cheiro. Olha. Tá linda, mãe. Ai, que linda. Ela tá linda, ela tá arrasando. Não, hoje ela tá arrasando, viu? Hoje ela tá arrasando. Viu o turbante que eu ganhei ontem? Você viu o turbante? E o turbante pro YouTube. Ah,
Ó, Chico, agora eu vou pôr... Aquele molho que eu adoro. Você não gosta. Não, eu adoro esse molho. Eu adoro. Ai, ai. Tá vendo aí? Você vai botar os três aí, não? Não, aqui não. Aqui eu vou pôr dois. Olha, olha. Isso aí é só pra uma das... Uma lasanha. Uma lasanha. Ó, uma lasanha só aqui. Mais um pouco de sal. É, mais um pouquinho de sal. E aqui tá pronta essa carne. Está pronta o molho da carne. Da carne. Essa que vai com a carne vai essa... só com esse molho e queijo, é isso? E essa daqui vai com molho branco em cima. Ah, essa vai molho branco. É. Que você vai fazer com creme de leite. É, com creme de leite. Que eu vou fazer agora. Vou deixar ela tampadinha aqui. Tomando um gosto. Ah, entendeu? Tomando um gosto. Um gosto. Desligou já o fogo, né? Claro. Ele acabou de ligar. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô filmando seu choro. Um pouquinho vai. Olha, ainda tá queimando. Ah, é porque tá ainda. O aroma dela. Você quer que eu mexa pra você? Você vem aqui na cama? Não, eu mexo. Eu faço esse favor pra você, Alexandrina. Eu mexo. Ai, ai. Essa panela, o panelinho sem vergonha. Ah, é pra queimar, né? Ela vai queimando aonde não deve. Sim, sim, eu sei como é. É inox, né? É. Ela vai queimando onde não deve queimar. Essas panelas de inox é legal quando elas têm o fundo grosso. Uhum. Aí elas não queimam. Elas têm uma camada lá de, não sei se é de cobre ou o que é. Sei, aí não queima não. Mas essa tem. Tem? Ela é grossa? Ela é grossa, mas ela é sem mesmo queimar. Assim ela queima. Mesmo assim, se não coisar, ó, de um lado aqui ela vai queimando. Ó. De lado errado. Do lado errado. É, do lado errado. Qual que é o lado certo de queimar? Era pra queimar aqui no meio. No meio. É. Ah, não, tá. Mas elas têm, sabe por quê? Ah. Porque uma dessa daqui largou a tampa assim, no primeiro fundo. Ah, essa soltou? Ela soltou. Aí você viu. Daí eu vi que ela tem um tipo uma chapa assim de ferro. É isso mesmo, é. É. Nossa, eu tô morrendo de fome, Alexandrina. Sério? Mas tem carne ali, você não quer comer? Não, eu quero comer essa lasanha. Ah, tá. Mas daqui a pouco tá bom. Tem salada. Não, se eu tiver muito a perigo, aí eu como. É. Ah, tô gostando de ver, ela tá dourando mesmo dourando a mesmo. Cebola. É. Isso aí dá outro sabor, hein? Aham. Uhum. É. E com essa manteiga. Ah, não faz. Uhum. Não fez barulho. Não fez, tá que nem a minha soda ontem. Mas aqui eu ainda. Olha, o que veio dentro, Chico? O que veio? Não é o meu dente. Ei, as coisas estão mudando de lugar muito aqui, viu? Não é o meu dente, não. Faz de conta que eu não vi. Chico, não. Olha aqui, leite. Ah, é um monte de leite que você vai pôr. Olha, ainda tô escondendo. Você pode até botar água agora, gente. Esse leite não, é água agora. Menino. Descongela com esse celular. Olha o fogo, hein, acesa. Isso aí, Alexandrina, tem que ficar duro? Tem. Tem que engrossar, né? Tem que engrossar, é. E ficar um pouco durinho, não muito, mas tem que ficar. E é só isso aí que você vai fazer ou mais um pouquinho? Não, eu vou ver o... Eu vou... Conforme ele vai endurecendo, daí eu vou pôr no leite. Você pôs sal aí também, né? Coloquei um pouquinho. Esse leite, esse molho, Chico... Também com espinafre é uma delícia, espinafre com esse molho branco. Ah, isso com espinafre. Você refoga o espinafre e joga esse molho. E joga esse molho em cima. Isso aí é um que a gente podia fazer um dia, hein? É, fica lindo, né? Verde com branco. E gostoso. A cebola parece que apertou meus olhos. Hoje eu aprendi... O homem fez omelete de cenoura com... queijo ralado, esse queijo parmesão. Mas você já fez um negócio que é bem parecido com isso, né? Aqueles omeletes seu. É, mas esse daí é diferente. É só com que você mistura a cenoura com queijo,
você rala a cenoura, seca no pano. O homem fez assim. Seca no pano. Seca no pano para não ter água. E depois você mistura com esse queijo ralado, parmesão. Aí que depois você vai montando os pouquinhos assim e põe ela para derreter. A cenoura gruda junto com o queijo parmesão. Além de ficar bonito, ainda fica. Diz ele que ainda fica gostoso. Diz ele? Ele fica um creme mesmo. Ele fica um creme mesmo. Ele ensinou duas receitas, Chico. E aí, vai mais leite aí? Não. Vai mais um pouquinho de sal. Sal. Quem que ensinou aí, do Guedes, esse cara? Hoje? Esse que você aprendeu, esse aí. Você falou que ele ensinou. Quem é ele? Hoje? É. Não, é um cozinheiro que vem nele. Ele vem lá no Edu Guedes. Ah, o Edu Guedes, ele é cozinheiro também? Não. Ele é, mas ele não tá fazendo mais não. Ah, agora ele agora vem um rapaz, faz, né? É. Vem um senhor de idade que faz. Entendi. Bom, você botou mais manteiga, mais sal. Mas tá tudo sem gosto aí, tá, né? Pelo jeito. Gosto. E ali esse negócio é muito bom. Muito gostoso. Esse negócio é gostoso. Gostoso. Eita. Eu já vi que você vai colocando as coisas lá, né? Ué. É. Conversando e... Não, é assim, é. Ô, Alessandrina, você não tem jeito. Você, no fim, você usou o leite inteiro. Eu usei o leite inteiro, foi. Esse leite que parece água ralada. Água de arroz. Ô, leite sem vergonha. Agora eu vou ligar aqui o fogo. Agora você vai dar banho no macarrão. No macarrão, é. Tá. Isso aí dá um trabalhinho, você vai estar quase uns 15 minutos aí mexendo esse negócio. Esse creme? É. É? Faz tempo que você está mexendo isso. Se não der trabalho, não fica gostoso. Né, Chico? Tu que tá falando. Deixa eu pegar o escorredor de arroz ali, Chico. Vai cair água do carro, você acredita? Você foi pegar mais cheiro verde pra colocar no fim, né? Daí eu aproveitei e já trouxe. Aproveitei a caminhada, daí já muito trouxe. Bem, vamos economizar a escada. É, e as perninhas da velha. Aqui já tá pronto, esse já tá pronto, esse já tá pronto. Vamos agora o macarrão vai tomar banho. É. Esqueceu o quê? Nada. Esqueci de pôr o creme de leite no molho branco. Olha, agora que eu vi as latas aqui, ó. Mas o creme ficou tão gostoso. Ficou gostoso sem? Sem? Ok, mas não, então... Mas... Não, vamos explicar para as pessoas, não, então? Deixa eu ver aqui o gosto. Dava para ter colocado, sim. Tinha até espaço. Ficou bom? Ficou. Não precisou, porque você botou manteiga pra burro, né? Pus manteiga pra burro. É. Então, se a pessoa quiser, ela põe creme de leite. Quero, vamos ver. Experimenta. Vou botar um. Olha como ficou gostoso. Já tá bom. Já tá bom. Não precisa. Não precisa. Se não quiser pôr, não põe. O certo é... Quem quiser, põe. Já ficou porque... Mãe, já tá gostoso. Manteiga. Tá gostoso, por causa da manteiga. Tá bem gostoso. Muito gostoso. Ficou light, porque não tem creme de leite. Muito light. Ai, ai. Bom, agora vai ter que ferver isso aí pra depois nós montar. Aí vai ser com queijo e presunto. Presunto. E não tem molho branco essa. Hã? Essa tem aí. Molho vermelho. Ah, é só vermelho? Só vermelho. Eu vou comer só da outra, eu acho. Por quê?
Ah, porque essa aí é só queijo, presunto e tomate. Você não gosta? Não, não é que eu não gosto, eu vou preferir a outra. Não, você come as duas. Esse nariz entupido. Nariz entupido. O que acontece? Vamos pro nariz entupido, acabou. Forno. Forno. Nariz entupido. Forno nelas. Olha lá, Chico. Forno médio, né, Alexandrina? Não, nada de médio, não. Nada de médio? Não, porque se for médio, ele vai demorar muito. Tá, e quanto tempo? Até ficar pronto. Eu já pergunto, né? É, até derreter o queijo. Gente, a lasanha? A lasanha saiu. Está agora, pronta quando está ela está pronta. Quando ela está pronta, até derreter o queijo, Chico. Sim, senhora. Eba! Eba! Terminei a lasanha. É sobre a data do Zulu. Lasanha! Tá pronta, Alexandre? Tá pronta, sim. Tá com toda a cara que tá pronta. Alexandre, você quer comer? Não, come. Então filma eu. É, vamos lá. Filma eu. Beleza? Beleza. Bom, gente, eu vou comer das duas lasanhas, porque eu quero experimentar como é que é o sabor das duas. Tá uma delícia, Chico. Ah, eu já tô sabendo que vai estar gostoso. Ó, essa daqui é a de carne moída. Sabor do coentro perfeito, Alexandre. É, ficou bom. É, não, vai baixar, assim, senão não aparece, né? Tá aparecendo, tá. Tá aparecendo, mas Chico. Sobe mais no nosso... Isso, ah, aí. Tá. Agora tá, tá melhor, tá. Ei. Agora a de queijo e presunto. Pra quanto? Pra burro. Hã? Pra quanto? Pra burro pro Chico, espera esfriar, Chico. Misericórdia. Não tô nem conseguindo falar. Ave Maria. Aí, Sandrina, as duas estão perfeitas. Ah. Uma delícia. Eu não sou de comer lasanha sempre. Aham. Mas, olha, ela tá. Mas... acho que não dá pra ficar melhor que isso, não. Não, ela tá uma delícia, gente. Pela cara dela, só de queijo. Nota máxima, Alexandrina. Ei! Muito bom. Olha, lembrando o seguinte: se você for fazer do jeito que eles mandam na embalagem, você tem que fazer o molho bem molhado, bem cheio de água mesmo, uhum, pra dar tempo de cozinhar. Aí você bota um papel alumínio por cima, que aí cozinha mesmo a massa. Mas se você for fazer com molho mais seco, igual a Alexandrina fez, tem que cozinhar ela antes, passar numa água, pra ela já dar uma pré-cozida. Tá bom, gente? Ó, bom apetite. Tchau, gente. Alexandrina, sua vez de comer. 10. É muitas notas. Vai lá.
Ficou até com o saborzinho do coentro, Alexandre. Nossa, é? É. Que delícia, menina. Ai. Eu esqueci de falar, façam em sua casa, vocês vão adorar. É, façam em sua casa, gente, vocês vão adorar. Gente, vamos comer lasanha, gente? Vamos. Olha. Coma logo a sua, que eu quero comer a minha também. Mas tá quente, não tá? Tá quente. Nossa. Essa de presunto, ela tá mais quente que a outra, por causa do queijo, eu acho. Tá, né? Tá muito quente. Ah, você pegou de presunto só, né? A outra você nem vai comer? Vou. A primeira foi daqui. Tá dando pra comer? Uhum. Tá, mas tá gostosa. Tá boa? Nossa, mãe. E aí, Alexandrina, nota máxima também? Máxima. Máxima. Olha, gente, meu colar. Lindo. A melhor coisa que tem que comer na panelinha. É. Olha que coisa mais linda. É. A gente aqui não tem essa preocupação, tranquilo. Dedé, isso aqui é novo? De ontem? Não. Entendeu? Acho que ontem é esse aqui, ó. Esse. Vamos conversar com a turma lá? Vamos. Turma, depois de uma lasanha maravilhosa, a gente queria estar dormindo, mas a gente tem que dar os abraços pra vocês. Mas a gente não queria estar dormindo, você que tá querendo dormir. Não, mas o seu olhinho assim que tava ali, meu Deus. Foi da cebola. Ah, foi da cebola, lógico, a cebola é. Ainda é o efeito da cebola, faz duas horas pra. Cebola é. Não sabia. Que foi essa? Cebola é essa? Cebola, que cebola é essa? Cebola é essa? Vai lá, madame. Então, ó, ela tem um abraço aí para. Lídia do Pernambuco? Lídia do Pernambuco. Um abraço pra Lídia do Pernambuco. Lídia, um abraço pra você, que ligou ontem. E um abraço pra Dona Adelaide. Um abraço pra Dona Adelaide. Que ligou pra mim essa semana. E pra família da Dona Hilda, você vai dar depois ou agora? Agora. Agora. E a Dona Hilda que esteve aqui com a família dela, trazendo... É, todo mundo de novo, então? É. Então, Dona Hilda, mais uma vez, a gente gostou tanto de vocês que nós vamos mandar mais uma leva de abraço. Mais um monte de abraço para Dona Hilda e para a família dela. Para Maria Aparecida, para Roseli, para o José Milton e para o Pedro. Um abraço. Um abraço para a família toda. Um abraço para todos vocês, Dona Hilda. Venham sempre? Venham sempre. Venham sempre. E traga a sua sobrinha e as duas gêmeas. Hã? Pode falar? Pode falar? Pode falar assim? Então entra aqui, entra aqui. Nossa. Ajoelha aqui na... Ah, você não aí, vai. Aí, Hilton. Quem é Ailton, rapaz? Beleza, filho? Quem é Ailton? O filho da senhora que tava aqui, ó. Quase de Manel. Não é. É, Ailton, é sim, filho. É, cara, é outro nome. Tá aqui, é, pai. Tá aqui, tá escrito. Milton. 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 Ô, Milton. Desculpa. Cabeça do Milton. Fala, Betão. Não liga, não. Um abraço, Milton. Aqui é o Valdomiro, é meio pancada. Ele comeu uma cascavel inteira. É, ele comeu. Agora ele pode dançar. Então, você vai ter que dançar hoje, hein? Pegue as calças. É. E bota uma camisa aí, senão vai ficar camisa, muito. Senão vai ficar muito feio. A gente vai ser censurado. Vai fechar a câmera, você fala, né? É, também. Passa aqui. Aí, turma, um abraço, os abraços do Chico Abelha agora. Gabriel Rocha, de Governador Mangabeira, Bahia. Um abraço, Gabriel. Marcelo Fernandes do Rio de Janeiro. Um abraço. Francinete Gomes de Osasco. Um abraço. Aline Leite do Rio de Janeiro. Um abraço. Érica e Rafinha de Magé, Rio de Janeiro. Um abraço. João Vitor de Goiás. Um abraço. Mônica de Osasco. Abraço, Mônica. Maria Helena de Blumenau. Um abraço. Elaine de Brasília. Um abraço. Andréia e Murilo de Santa Cruz do Rio Pardo. Ah, Murilo? Abraço, Murilo. Você está falando do Murilo? É. José Pires, que mora nos Estados Unidos. Um abraço, José Pires. Ivanete de Piabeta, Magé, Rio de Janeiro. Um abraço. Milene Teodoro de Goiânia, Goiás. Um abraço. Vitória de Patos de Minas. Um abraço. E a família Oliveira de Taubaté. Um abraço. Não, calma, tem o Carlos, a Rosa e os filhos, a Ana Clara, a Maria e o Miguel. Taubaté. Um abraço. Isso. É, eles querem morar na roça, eles estão aprendendo com nós, fazendo um curso intensivo. Curso Valéria Paula de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Um abraço. Odenir de Cascavel, Ceará. Um abraço. E a Raquel Fazolin, que sempre comenta no canal do Espírito Santo. Um abraço. Um abraço e recuperação pra você, Raquel. Tomara que você consiga escutar logo de novo. Um abraço. Abraço pra vocês. Um abraço pra vocês. Agora, sua vez.
Um abraço pra... Posso falar mesmo? Não. Primeiro era. Deixa eu soltar a mão também, deve ficar bonitão na foto. É. Oi, gente. Fala com o povo. Olá, Murilo. Dá tchau. Um abraço. Você fala? Fala assim. Gente. Fala tudo que vier na sua cabeça. Oi, gente. Oi, gente. Eu tô de volta hoje. Eu vim aqui almoçar na casa da minha mãe. Vocês pediram tanto pra eu aparecer, hoje eu apareci. Tô aqui firme e forte, agradeço por vocês terem rezado por mim. E eu tô me recuperando bem, graças a Deus. E muito obrigado e que Deus abençoe a todos vocês e a nós todos. É isso aí, Ivana. Um abraço pra todos. Um abraço pra Carol, um abraço pro Betinho. Um abraço pra todo mundo. Um abraço pra Lói, um abraço pra todo mundo. Patrimônio da humanidade e do amor. Que diabo é isso? Quem é o patrimônio da humanidade e do amor? É ela. Ela mesma, ela fala dela mesmo. Ela fala dela mesmo. Tá imitando a Alexandrina. É, ela fala assim. Hoje ela tava cantando manhã cedo. Ah, é? É, essa música aí. Primeiro eu, depois eu falo você. Cadê o violão dele? Eu toco uma, depois você toca uma. Espera a sua vez. Aguarde sua vez. Olha lá, ó. Aqui, ó. Primeiro eu, depois você, tá? Não chora não, que depois é você. Sereno, eu caio, eu caio. Sereno, deixa cair. Sereno, da madrugada, não deixa. Calma, eu vou pôr pra você, segura assim, ó. Toca. Agora toca. Atirei o pau no gato, mas o gato não morreu, Dona Chica, Casimiro, Cê, no berro que o gato deu. Miau! Era um gato everete, super pilhalha, resistente, Dona Chica. Vamos cantar outra? Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Coti, coti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Ele quer pegar o violão, mas, sim. É.